Jó é conhecido por ser um homem justo e temente a Deus. Ele vivia uma vida próspera, com uma família amorosa, saúde e riquezas. No entanto, um dia, Jó foi submetido a uma série de provações que testaram sua fé e força de vontade. Jó perdeu tudo o que possuía. Suas riquezas foram destruídas, seu gado foi tomado, sua casa desabou e até mesmo seus filhos foram tragados por uma tragédia. Ele foi deixado em profunda angústia e desespero. Apesar de tudo isso, Jó não renegou sua fé em Deus. Ele permaneceu firme em sua devoção, mesmo em meio ao sofrimento. Jó questionou a Deus, buscando respostas para o porquê de tanta dor, mas nunca deixou de confiar em sua sabedoria e justiça. Durante seu sofrimento, Jó também enfrentou a crítica e o julgamento de seus amigos. Eles insistiam em que Jó devia ter pecado para merecer tal punição. No entanto, Jó se manteve íntegro em sua fé, recusando-se a aceitar as acusações injustas. No auge de sua aflição, Jó teve um encontro profundo com Deus. Ele recebeu respostas que transcendiam seu entendimento humano e foi lembrado da grandeza e soberania divinas. Jó compreendeu que nem sempre podemos entender os desígnios de Deus, mas podemos confiar em sua justiça e amor. Por fim, Deus restaurou a vida de Jó. Ele lhe concedeu saúde, bens e uma família ainda mais abençoada do que antes. Jó aprendeu que, mesmo nos momentos mais sombrios, a fidelidade a Deus e a busca pela retidão são recompensadas. Conclusão: a história de Jó nos ensina lições valiosas. Ela nos mostra a importância de manter a fé e a confiança em Deus, mesmo diante das adversidades mais cruéis. Jó nos ensina que o sofrimento pode ser uma oportunidade de crescimento espiritual e que, no final, a justiça divina prevalecerá. Espero que tenham apreciado essa breve exploração da vida de Jó. Deixem seus comentários abaixo compartilhando suas reflexões sobre essa história inspiradora. E não se esqueçam de se inscrever no nosso canal para mais conteúdo enriquecedor como esse.